E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e eu tô no GP de Magic de Porto Alegre. Hoje é o primeiro dia, sexta-feira, tem praticamente só eventos paralelos e tudo mais, draft, selados, tudo qualquer tipo de evento. Então eu tô aqui hoje pra aprender, tô trabalhando na equipe de Steph. Amanhã é o main event principal, você já deve ter visto vários takes aí do evento de Porto Alegre, agora que já tá meio de noite, praticamente encerrando as inscrições do main event. E, meu, tô achando bem legal aqui, tá aqui no GP de Porto Alegre. Jovens, estamos aqui já no primeiro dia do GP. Hoje vai começar o suíço. Eu tô aqui com a Cristiane, ela é a head judge principal do torneio e ela tá ensaiando um discurso dela que eu ajudei ela um pouquinho a fazer. Vamos lá, Cristiane, manda bala. Bom dia! I'm cheating. Eu sou Cristiane, sou italiana. É uma honra estar aqui com vocês. Eu amo o seu país. Eu não falo português. Me desculpe. Ah, certíssimo. Mandou mais, querido. No brofist, Cristiano. We are having a blast. We need a brofist. Without a brofist, we are nothing. That's nice. Thank you, guys. Tchau. Tchau, tchau. Jovens, aqui quem fala é o Tio Sam, tô aqui no primeiro dia, já liberou para os jogadores. Temos 564 jogadores no total no evento principal. E desses 500 e tanto, cara, tem tipo praticamente 200 buys. Isso é uma coisa muito diferente do Grand Prix de Magic, que eu tô aprendendo. Parece que tem vários meios aí de você entrar nesses torneios maiores de Magic com uma quantidade de buy. Aqui é no máximo até 2 buys. Então você foge muito de uma selva, vamos dizer assim, de decks Rogues e tudo mais, você já entra direto no meta. Isso é uma coisa interessante, a gente já teve no Pokémon. Funcionou mais ou menos, principalmente aqui no Brasil, não foi tão legal assim. Então eu acho que, eu não sei se eu sou muito a favor dessa política de buy, entendeu? Parece que beneficia muitos pro players a sempre estarem ali dentro dos pro players, sempre fazendo day 2, sempre fazendo day 3, quando existem. Mas basicamente é isso, começando o evento, meio lotadinho aqui, hein? Quase 600 jogadores, velho. É abaixo um pouquinho do esperado, mas mesmo assim é um torneio gigantesco.
E aí, jovens, que quem fala de Sanji, está no terceiro dia do GP, o último, que era para ser quem passou o X3, mas não é um top 64, passaram 100 milhões de pessoas. 175 bilhões de pessoas e a gente tá aqui pra comemorar que hoje eu bati 40 mil inscritos! Yeah! Eu tô no Event Magic, mas eu sei que a maioria do pessoal é por conta do Pokémon, então tamo feliz aí. E mais tarde eu e a Aline a gente vai fazer um mega unboxing de Modern Masters 3, que espero eu que vocês vejam esse vídeo antes do unboxing, mas talvez vocês vejam depois, isso soe um pouco estranho. Mas a gente vai abrir um milhão de box de Modern Masters 3, que tipo um milhão igual a 12. Igual a 12. Isso. Mas é o mesmo número. É isso aí. Sim, ó. E aí, galera? Tô aqui com esse rapaz, pouco famoso, no meio do Magic. Tá aí um dos organizadores do evento. Você quer se apresentar? Preciso, né, meu nome é Vini. Não, mas você atende o pessoal. Meu nome é Vini, jogador profissional de Magic. Eu me aposentei, agora eu tenho a loja e eu organizo esses eventos aqui. E hoje, inclusive, tá organizando o maior selado de Modern Masters 2017 do mundo. Exatamente. A gente tem 268 jogadores, vão abrir aqui. A série acabou de lançar, tá super hot. A pessoa tá louco pra abrir. E vamos ver o que ele vai vir aqui. Olha o pessoal lá, tudo atrás. Tem mais ali, ó. Tem mais, vai virando. É muita gente, mas tá animado? Eu tô bastante, eu acho que mais animado ainda são eles que vão abrir esse booster agora, sabe? Bom demais, e eu também vou fazer um unboxing depois, fiquem de olho aí. E não é um unboxing normal, é um mega unboxing, haja box, é muito produto. Partiu! Gente, tá agora não tá mais. Agora sim. Agora sim. Bom, acabou o GP. Tamo aí com o Nogue, vocês viram aí no unboxing. Senhor André Manente. E aí, pessoal, beleza? Beleza, acabou o GP. Eu não sei nem quem ganhou. Por favor, me atualiza, velho. Já que você, porque eu não posso encerrar o vídeo. Basta, Pelezinho, VFF. Ganhou de Dynavolt Tower. Ele ganhou com o deck que ele inventou. Só ele no isso torneio é legal, inteiro isso jogou é legal. Isso é legal, isso é legal. Porque estavam falando que o meta tava bem quebrado. Ele era a única pessoa no torneio com deck. É. Muito bom. Foi o único que ganhou também. Obviamente. Cara, cadê o Mardu, as navinhas? Eu gosto das navinhas, eu gosto. Não tava, mas tinha Mardu no top 8 também. Ele juntou tudo, dele era Mardu da Dynavolt Tower. Olha só. Ele pegou tudo e melhor dos dois mundos. E conseguiu, deu certo. Então mandou bem. Galera, até a próxima. Espero que vocês tenham gostado da minha cobertura. A gente tá meio verde, porque a luz foi meio verde o evento todo mesmo. Mas espero que vocês tenham gostado e tenham curtido um pouco aí. Tenham conhecido, pra você que não sabia como que era um torneio de Magic, a dimensão. Tava acostumado só com os que eu mostrava aqui. Vocês conseguiram ver agora o GP. Espero que seja o primeiro do GP. Espero que eu esteja lá no GP também de São Paulo, beleza? É isso aí. Então partiu. Tudo de bom pra vocês. Valeu. Real Pistas Bros pra encerrar. Tamo junto, galera. Valeu demais. Pode dar também? Pode. Vai, dá você.